Muito bom dia, nação tricolor. Começando mais um Café Coleiro para vocês aqui no canal Info Bahia nesta terça-feira, dia 19 de março de 2024, às 8 horas e 49 minutos, em Salvador, Bahia, Brasil. Café Coleiro de número 341, trazendo, claro, todas as últimas informações e novidades acerca do nosso esquadrão de aço. Já peço encarecidamente para as mais de 100 pessoas que já estão vivo aqui comigo que você, obviamente, deixe o seu. É, clique no botão de inscrever-se aqui no canal, né? Então se inscreve se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. Quando você ativa o sininho, o YouTube notifica você através do seu smartphone ou, ou, ou através do aparelho que você estiver conectado para que você esteja recebendo aí né, a, os informes de que lives vão começar ou que conteúdos foram publicados aqui no canal. E claro, deixa o seu like aqui embaixo, clique no botão de gostei. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega. Para mais torcedores tricolores, beleza? Diante disso, eu queria também avisar vocês que, claro, aqui não é café com leite, aqui é café com leite e a nossa meta é de pelo menos 500 likes por café da manhã. Pessoal, também tem mais dois avisos, tá? Hoje, além aqui do nosso canal, do programa nosso canal do café, teremos um outro programa à noite, tá? Vai rolar a live de Bavi, às 8 da noite, né? Estaremos mais uma vez ao lado do nosso amigo Léo Santiago. Né, para poder trazer todas as últimas informações sobre o Bavi, já esquentar o clima para o clássico de amanhã. Então vai rolar a live hoje à noite, às 8 da noite, às tá? 8 horas da noite, tem essa live é, com o Léo Santiago, do canal Cantor Rubro Negro. Mas antes disso, às 18 horas, eu estarei fazendo uma participação, né, também falando um pouquinho sobre o Bavi, é, no, no canal do, do podcast A Carajé cortadinho, tá? Vai ter aí. Um torcedor do Bahia, um torcedor do Vitória. E a gente vai debater um pouquinho sobre esse Bavi de, de amanhã também. Então, quem quiser acompanhar ao longo do dia a minha trajetória e minha jornada, às 18 horas, eu vou fazer uma participação rapidamente num podcast chamado Carajé Cortadinho. E às 20 horas, aí sim, eu vou fazer é, a nossa live, a nossa resenha. Eu, Marcos Mutari, pelo lado do Bahia, Leonardo Santiago e Ítalo, né, pelo lado do Vitória. Ítalo Oliveira, lá também do Arena rubro negra né? A bancada estará é, modificada. Para a live de hoje, mas teremos a live na mesma pegada, né? na mesma circunstâncias ali. Então vai ser muito bacana de acompanhar. Recomendo fortemente que você fique ligado aí no canal, porque mais tarde tem mais uma resenha e mais um conteúdo para a gente é, debater. Beleza? Bom, dito isso, sem mais delongas, já são mais de 150 pessoas ao vivo. Eu vou passar aqui no chat né, para poder debater com vocês. Esse café de hoje, né? Tomar um cafezinho, tomar um, um chazinho, uma aguinha, né? Se fosse com o Ciro Ale, que viajou pra gente com a gente pra Maceió, não era café, não, ele já era tomando abrindo a gelada, né? Porque, meu amigo, o cara, é, é, pode ser 8 da manhã, sete da manhã, meu amigo, não tem tempo ruim com o Ciro, não. Ele abre a gelada dele e acabou, né? A gente perguntava para ele, meu amigo, e aí? Você não vai beber uma água, beber um café, beber uma coisa diferente? Ele fala, não, meu amigo, você tem hora pra beber água? Você tem hora pra beber café? Então pronto. Eu não tenho hora para beber cerveja. E ele, ó. De manhã cedo, sete h 8 horas da manhã, a gente na estrada, né? A gente parou ali em Aracajibes e ele no posto ali que parou 8 horas da manhã, ele já tava tomando a cerveja. Eu falei, rapaz, o homem é brabo mesmo, viu? Um abraço para Jones Gonçalves, membro do canal. Bom dia Leiro, tá chegando o dia 18h30. Já quero estar pelos arredores da Fonte Nova. Tamo junto. Jones Gonçalves, medalha de ouro para você, meu amigo. Um abraço, dona Araci Serra. Hoje, medalhando aqui, a medalha de prata, bom dia Leiro, uma terça-feira de paz. E saúde para toda a família Info. Leiro, você acha que Gilberto vai dar conta nesse jogo sem Santi Arias? Beijo no coração, ler tamo junto, dona Araci Serra, primeira medalha de prata para a senhora. E vou responder suas perguntas, né? Acho sim que Gilberto tem condições de dar conta. É, de fato, ele não vem no momento espetacular. Isso é um fator é, é engraçado, né? Um fator. É, é... Em tese. Que deixa a gente ali um pouco preocupado, né? É um fator que a gente fica, meu Deus do céu, será que ele vai dar conta ou não? Mas qual é o fator engraçado disso? A gente está falando de um jogador de seleção brasileira, pô, um jogador de campeonato europeu, um jogador de Champions League, um jogador de Benfica, né? O Gilberto ele tem plenas condições de se recuperar. Ele tem plenas condições de fazer um grande jogo. né? Então, claro, não veio muito bem, mas a qualidade de jogador que é o Gilberto, né? a capacidade que o Gilberto tem para poder se recuperar é gigantesca. Então, acho que é isso é isso que eu trago como curiosidade, porque às vezes o torcedor do Bahia esquece que há seis meses atrás, né, pouco, um pouco mais de seis meses atrás, o Gilberto estava jogando Champions League, o cara estava jogando no Benfica e estava jogando Champions League, não era titular absoluto, né por conta é, de, de outras peças escolhidas pelo treinador, mas ele sempre estava ali entrando e participando de jogos gigantescos, de jogos de campeonatos europeus, né? é, é, de ligas europeias, né de ligas continentais europeias, então, é, eu, eu acho isso engraçado, às vezes não, não é o caso da senhora especificamente, mas sempre tem torcedores que às vezes terminam entre aspas, né, Tirando o Gilberto para merda, né? É, não, não, não lembram é, do jogador que o Gilberto é e não lembram da capacidade que o Gilberto tem para poder fazer grandes jogos, né? Então, é, de fato, ninguém tá tapando só com a peneira. Eu não estou aqui dizendo que o Gilberto está passando por um bom momento e nem que eu não vou sentir falta do Santi pelo contrário, vamos sentir sim muita falta do Santi porque ele é o nosso melhor lateral hoje, é o melhor momento. É, é, de lateral do Bahia é do Santiago, Arias, mas o Gilberto tem plenas condições de fazer um grande jogo, se recuperar, né, e de fazer uma grande atuação. Então, é, acho que sim, acho que Gilberto é, é, pode dar conta, vai dar conta se Deus quiser, e independente disso, eu acho que é o único jogador que a gente tem. Né? Assim, se o machucado, o Áreas convocado, é o Gilberto, não tem jeito. Então, é, independente de qualquer coisa, de saber se vai dar conta ou não, e qualquer coisa nesse sentido, a gente vai ter que apoiar, né? A gente vai ter que apoiar e aguardar para ver como é que vão, vai se desenhar essa situação, porque ele é o único que tem. Se é o único que tem, ele vai ter que jogar, né? Simples assim. Um beijo aqui para Alice Manuele. Bom dia, Leira. Eu já estou com um dedão preparado. <laughs> ô, ô, Alice, como é que é uma coisinha tão fofa desse, dessa aí, velho? desse tamanico, tem um dedão tão grande? Meu amigo, quem estiver por trás do perfil de Alice aí, por favor, se pronuncie, né? Porque não tem nem não tem nem, eu não consigo nem ficar sério. Ao ler um, um, um comentário desse, né, dizendo que, que tá com o dedão preparado aqui para o like, mas olha, olha a, a, a fofura, né, a fofura que é Alice e Manoel. Então, pelo amor de Deus, pô, né, cria tão vergonha se for o pai, se for a mãe, tão vergonha, cria um perfil aí com o seu nome, né, e vai fazer os comentários corretos, porque eu não, eu não consigo nem levar a sério, né, uma foto tão linda dessa, uma, uma bebê tão maravilhosa, é, fofa como essa, e falando que tá com o dedão preparado para meter no like, né, então. É, não, nem, nem orna aí essa, essa resenha, mas medalha de bronze aí, né, para Alice e Manoel na live de hoje, um beijo para Alice, viu? não para o pai ou para a mãe, para Alice, um beijo. É, o Aston Marques, bom dia, Leira vamos vambora bagaçar o vice amanhã, 1x0 goleada, BBMP, Alves Júnior, não quero agonia amanhã, é depender das galinhas e fazer uma boa canja, vocês acham que o Bahia deveria impor aquele ritmo como fez contra o Popote? Cara, esperamos que sim, né? Esperamos que sim. É, a equipe do Bahia tem que impor o seu ritmo, tem que. Obviamente, a gente vai estar jogando em casa, então isso faz com que é, o Bahia tenha naturalmente o seu ímpeto é, é, aumentado, né, favorecido. É, a equipe do Vitória naturalmente vai jogar mais recuada, vai jogar um pouco é, mais é, é, retraída ali no seu, no seu campo, né? E a, a tendência natural é que o Bahia tenha mais posse e domine mais a partida, mande mais no jogo. Isso é importante a gente situar, porque. É, a gente vai ter provavelmente mais volume, vai ter provavelmente mais posse de bola, agora o Bahia tem que ser efetivo, né? Eu acho que, independente do volume que o Bahia vai ter, independente do volume, se vai ser o mesmo volume contra o outro esporte, ou se vai ser um volume um pouco menor, né? O Bahia tem que se preocupar em ser efetivo, né? Porque quando chegar, tem que fazer. É clássico, Bavi, é, é jogo grande, né? Você não pode ter a oportunidade e perder, porque você sabe que se você perder lá na frente, talvez você... É, lá atrás, talvez, uma, uma bobeira, uma... uma uma braga, alguma situação que você possa é, é, cometer, pode ser um fator decisivo para a questão do, do jogo, né, da partida. Então, para a definição do jogo. Então, eu, particularmente, acho que, independente do volume de jogo, né, independente de qualquer circunstância nesse sentido, eu acho que a gente deveria ter é, um pouquinho mais de, é, é, de preocupação com ser efetivo né, com saber exatamente para. Como, como finalizar, na hora que chegar, ter preocupação para finalizar bem, porque eu acho que isso vale mais do que necessariamente você ter é, é, um volume de jogo tão alto assim, tá, é, Alves? Tamo junto. É, um abraço aí para o César, para o Vini Ferreira, né, desculpa. Vini Ferreira, membro do canal, bom dia, galera, bom dia, nação, tricolor. Chega o Natal e não chega dia 20 de março, estou ansioso para o jogo de amanhã. Quero ver se teremos as respostas do primeiro baguio em campo. Resultado importante para a sequência. Com certeza. Né, é, o Rogério, Cine já falou sobre isso, não só um bavinho importante para é, a sequência, né, Em termos de, de em termos anímicos, em termos de grupo, de elenco, de time, né, Para dar essa resposta ao torcedor e também interna, né? Para os caras falarem: porra, né, a gente tem um clássico aqui, a gente tem que ganhar um clássico. Né? Então, acho que é um, um jogo para uma questão anímica também, porém. É um jogo muito importante também para a questão é, de tabela. Né? O Vitória tem uma decisão importante, porque se o Vitória não vencer esse jogo contra o Bahia, ele depois sai para pegar a equipe do Fortaleza e fica numa situação bastante delicada na Copa do Nordeste né? bastante delicada. A gente pode até trazer aqui os grupos A e B, por mais que o Vitória hoje esteja dentro do G4, mas né, o Vitória perdendo o jogo, né, perdendo o Bavi, é muito, é muito provável, inclusive, que ele saia do G4. Né? Eu vou trazer aqui ó, os grupos A e grupo B. E o, o Campeonato é desenhado da seguinte maneira: né? Copa do Nordeste, grupo A, Esporte tem 10 pontos, Rília do Piauí 9, Vitória 8, CRV 8, Botafogo da Paraíba 8, Maranhão, 8, Ceará, 6 e América de Natal, 4, né? Então você vê aí, por exemplo, que vai ter, vão ter confrontos diretos, né? Ceará e Fortaleza. É, confronto direto quando eu falo em relação a clássicos, né? O Ceará e Fortaleza se enfrentam. Se o Ceará, por exemplo, venceu, Fortaleza no clássico, né? O Ceará vai a 9 pontos e ultrapassa a Vitória o CRB também enfrenta a equipe da Juazeirense então é, é um seríssimo candidato aqui a vencer o jogo em casa né vencendo iria a 11 pontos já passaria o Vitória o Botafogo da Paraíba enfrenta o 13 né? em clássico paraibano vencendo passa a Vitória o Maranhão né tem um jogo é, é o Maranhão Atlético Clube tem um jogo pela Copa do Nordeste contra o Itabaiana né para mim o Maranhão é mais time não tem como garantir que vai vencer o jogo do Itabaiana mas é mais time se vencer Passa a vitória. Então a rodada é fundamental para o Vitória, porque a Vitória pode terminar a rodada perdendo o clássico Bavi fora do G4. E aí o que acontece depois? Depois tem Fortaleza e Vitória no Castelão, meu amigo. E o Fortaleza, a depender do resultado que tenha com o Ceará no jogo de amanhã, né, o Fortaleza pode, evidentemente, precisar do resultado é, é muito contra o Vitória para poder garantir a classificação. Né, ou pelo menos para poder garantir uma posição melhor dentro do G4. Né? Então, o Vitória ele pode ficar numa situação delicadíssima. E aí, na última rodada, tem vitória 13 no Bardão. Né? Então, a situação da vitória é delicadíssima se não vencer o Bavi e se não vencer o jogo do Fortaleza. São dois resultados possíveis. Né? São dois jogos fora de casa contra equipes que são. É, é, mais consolidadas, digamos assim, equipes que estão mais tempo na Série A. Então, é óbvio que o Vitória vai ter uma dificuldade maior contra o Bahia e Fortaleza. Eu não estou dizendo aqui que o Vitória vai perder os dois jogos, ou que vai empatar um, os dois jogos, ou que vai tropeçar nos dois jogos. Não não tem como a gente fazer esse exercício de futurologia, ninguém aqui é mandinar. Agora, de fato, são jogos difíceis e que existe a grande possibilidade também do Vitória ter duas derrotas. E aí, o Vitória tendo duas derrotas nesses dois jogos, a situação fica delicada. Então, eu acho que é um clássico muito importante. Para o Bahia, vale não só a manutenção da liderança, mas também uma possibilidade de classificação antecipada. E isso é muito importante, porque alivia calendário. O Bahia se classificando de maneira antecipada e garantindo a primeira colocação geral. O Bahia já pode. É, jogar as duas últimas partidas com o time misto e aí você inverte a, a, a lógica, né? Você passa a jogar com o time misto na Copa do Nordeste e vem com o time titular para o Campeonato Baiano, para as finais do Campeonato Baiano, né? Você inverte essa lógica aí. Então, acho que é muito importante para o Bahia esse Clássico Bavi também para isso, né? Para vencer o Clássico, pela questão anímica e pela questão também de calendário. O Bahia tem 12 pontos, vencendo o Clássico Bavi iria a 15 e dificilmente. Né, é, perderia mais essa primeira colocação do grupo B e também já estaria classificado de maneira matemática, porque eu acho muito difícil que os times, todos aqui né, que estejam fora do G4, vençam seus jogos. Eu acho muito difícil, né? Então. Esse é o cenário de momento da Copa do Nordeste. Cenário importante, cenário que a gente precisa ficar atento, porque é um jogo decisivo para os dois times, né? Para o Bahia, vale a manutenção da liderança e vale folgar o calendário, e isso é super importante muito importante mesmo, né? Além da questão anímica, além de ser um clássico Bavi, tudo isso, né? Isso já está intrínseco ao jogo. Né, de ser um clássico, de ser um jogo onde o Bahia precisa ganhar, porque clássico você tem que ganhar. Fora que o Bahia já perdeu o primeiro clássico da temporada, né? Então, essa situação termina é, deixando os nervos mais à flor da pele em relação à torcida e também em relação ao próprio elenco de jogadores, é né, próprio grupo de jogadores. Então, eu acho que é um jogo por si só, que já é grande pelo clássico, pela importância, pelos confrontos, porém, tem um adendo, né? Tem um adendo que é justamente. Essa questão do Bahia poder garantir a, é, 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 garantir a manutenção da primeira colocação, né? garantir a classificação e, claro, folgar o calendário para poder jogar as finais do Campeonato Baiano com a força máxima. Por outro lado, é, é, a depender da, da circunstância, o Vitória vai ter que jogar aí até as últimas partidas com a equipe força máxima. Né? E isso pode ser um prejudicial para o Vitória também, para as finais do Campeonato Baiano. Então, meu amigo, é uma situação que para mim é fundamental. Né? O jogo de hoje ele pode desencadear. Várias situações a favor do Bahia, desculpa, o jogo de amanhã, né? Ele pode desencadear várias situações em favor do Bahia, não só a classificação, mas também em favor a, é, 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 aos próximos jogos de prejudicar o Vitória. né? A gente prejudica o Vitória na Copa do Nordeste, o Vitória, naturalmente, vai ter que jogar as duas últimas partidas para Pirão, para valer, vai ter que botar sua força máxima, e isso pode prejudicar a Vitória no Campeonato Baiano, com o Bahia com o time mais descansado e o Vitória com o time mais cansado. Então, são cenários aí que a gente precisa avaliar, porque isso pode influenciar não só nessa competição da Copa do Nordeste, mas também influenciar no Campeonato Baiano, beleza? Galera, já são mais de 350 pessoas ao vivo. Quem for chegando, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo e, claro, deixa o seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores colores. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro. O melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre o nosso esquadrão de aço, nosso tricolor baiano. Beleza? E vou seguir adiante aqui no meu chat. Um abraço o Vini Ferreira, que eu acabei de comentar há pouco. Alves Júnior, quero ver o Bahia entrando com sangue no olho. Mordido pelo último resultado, porém focado, sabendo que só precisa fazer o que sabe para vencer. Tamo junto, Alves Júnior. César Henrique Mascarenhas, bom dia, Leiro. Um dia abençoado para nós, que amanhã é, vibremos e, acima de tudo, apoio aos nossos jogadores. Vaias não ajudam ninguém. Tamo junto, César Henrique e Mascarenhas. Paulo Bahia, membro do canal Mundialeira. A torcida precisa aprender a ter paciência com atletas jovens. Já perdemos bons jogadores que hoje fazem sucesso por causa disso. E Adriel vai ser a mesma coisa. Abraços, estamos junto, Paulo Bahia. Alves Júnior, fiquei muito feliz em ver Nicolas Acevedo. Ontem na academia, espero que esteja em breve em campo. Será muito útil na, na longa temporada. Também acho que será muito útil. Aliás, eu tô sentindo muita falta do Nicolas Acevedo, né? Do nosso Nico Acevedo. É um jogador de extrema qualidade, que tenha pegado no meio de campo, mas também que sabe jogar, né? Que sabe é, é, sair jogando e tal. Não é um cara que é uma sumidade na criação, mas é um cara que sabe sair jogando, um cara que sabe, é... enfim, sabe criar e sabe, sabe propor também quando é necessário. Não é um, um grande. Não é um grande é, construtor, mas é um cara também que não é um perna de pau nessa função, tá? E vai ser um cara muito importante em termos de elenco, não tenha dúvida nenhuma. Infelizmente, ele só volta para o Campeonato Brasileiro, lá para o segundo semestre ainda, né? Por mais que ele esteja avançando na sua recuperação, não é uma lesão simples, não é uma lesão fácil, né? Porém, é, fiquei muito feliz também de ver o Acevedo evoluindo, né? Já está aparecendo no vestiário, né? já está aparecendo na academia com mais frequência, enfim, tem participado mais né, das atividades dentro desse grupo e tem. É, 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 aos pouquinhos aí avançado no seu processo de recuperação, tá? Luiz Prado, bom dia Leira, amanhã é triunfo, tamo junto Luiz, abraço, obrigado pelo carinho, membro do canal Kaká Santos, bom dia João, chegando em Recife para me encontrar com o Ricardo em um circuito mundial de vôlei de praia, estaremos juntos torcendo pelo nosso Bahia amanhã, tamo junto e a é depender da, da sua da sua viagem aí, Kaká, é, já na semana que vem tem Bahia e Botafogo da Paraíba, então se você for ficar mais um tempinho aí, né, você pode já encontrar aí é, é, o Bahia contra o Botafogo da Paraíba na quarta-feira, né? Inclusive, estou me, me programando para conseguir fazer essa viagem também. Então, vamos, vamos observar direitinho para ver como é que vai ser essa situação, tá? Leandro Romão, bom dia, Leirão. Tamo junto. Ave Júnior, essa vinheta de abertura já dá aquele clima gostoso para Bavice. Já me transporto ali para o Abraço, Nilson Santos. Bom dia, Leirão Nação, Vamos que vamos. Ninguém nos vem sem vibração. Um abraço, Ah... Uh... Um abraço aí para Jeane Teixeira. Bom dia, Leirão. Bom dia, nação. Tamo junto, Jeane. Cristiane Farias. Bom dia, Leiro, do, do Bahia. É, bom dia, Leiro. Do Bahia, eu só tenho receio da marcação, que é fraquíssima. Tem que melhorar a marcação e Everton Ribeiro não... não é, que não erre, porque o erro dele sempre é para contra-ataque para o adversário. Tá aí a bronca de dona Cristiane Farias, meu amigo. Matheus Torres, membro do canal Dia da Construção Civil. Recebeu uma folga hoje, depois de muito tempo vou ver o café ao vivaço, estava vendo os VTs, bom dia, tamo junto, parabéns pelo dia aí, né, o dia do engenheiro civil, né, dia da construção civil, tamo junto, parabéns aí pelo pelo seu dia aí, né, pelo, pela folga também, né, que você conquistou, meu amigo, um abraço para o Leandro Duarte, bom dia, Leandro, qual seria seu time ideal para amanhã, vamos falar sobre isso, já já eu vou trazer o campeão aqui para a gente debater. Desculpa, vamos seguir, é, vamos trazer daqui a pouco esse, esse campeão para debater. Guga Uala, bom dia nação, Tricolor, tamo junto, Guga, bom dia para você meu amigo, top, top, vamos junto. Jones Gonçalves, Derival Rocha, bom dia Leiro que vinha o vice, estou muito confiante, amanhã será um novo jogo e tenho certeza que os jogadores vão olhar diferente como jogaram um clássico. É o que todo mundo espera, né velho, se os caras é, estiverem da mesma maneira, eu fico um pouco... Um pouco essa viado, né? Acho que os caras têm que entrar já com esse espírito de clássico, meu irmão. A gente vai trazer detalhes sobre isso daqui a pouquinho, como é que tá o espírito da galera, né? Como é que tá aí os treinos, né? Como é que tá também essa, essa mobilização da torcida, né? Que os ingressos já se esgotaram, a gente vai trazer tudo isso para vocês daqui a pouquinho, beleza? Bruno Mello, bom dia, em chat. leiro que você tem informação sobre o retorno de Kaique, cara, no momento nenhum. É, nenhuma, né? Eu sei que ele tá voltando ao Brasil, é um jogador que está já no processo final de recuperação, né? Ele se machucou no, mei, no meio do ano passado, junho, e julho. Então, se você fizer o cálculo aí, né? De julho a dezembro, cinco meses, com mais três meses de março, oito. De fato, ele já está no, no, no limite ali né do tempo da lesão para poder começar a treinar, voltar a fazer uma, uma recuperação. Agora tem uma questão. Independente da, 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 da do retorno do Kaique ou não, até onde eu sei, ele tem um vínculo pertencente ao Grupo City, ele não tem mais contrato com o Bahia. Né? então se ele for voltar para o Bahia ele vai ter que esperar a janela do meio do ano então o que, é que pode acontecer? Qual é o meu palpite? Tá, Bruno? Eu acho que ele pode estar tá voltando ao Bahia para poder é, aprimorar a parte física para poder recuperar a parte física né para poder ficar é, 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 treinando aqui com o grupo treinando, usando o, o, o CT do clube né fisioterapia, recuperação academia, preparadores físicos enfim, usar toda a estrutura do clube para poder se recuperar ficar em condições de jogo para que assim que a janela abrir né, em, em julho ele possa voltar a atuar com a camisa do Bahia para o campeonato brasileiro, é o meu palpite. Tá, eu não tenho nenhuma informação mais, mais a fundo em relação ao Caíque né? Só sei que ele está voltando ao Brasil. Que ele, ele já está é, no Brasil, né? Não sei se exatamente ele vai ficar aqui no Bahia, se ele vai ficar é, na cidade natal dele, se ele vai treinar em outra equipe. Eu imagino que no Bahia, porque é uma equipe do Grupo City, então faz todo sentido que se ele. É, é, quiser se recuperar, se ele quiser voltar à forma física ideal, ele, ele se recupera no Bahia. Então, acredito, esse é o meu palpite, né? Palpite, não é informação. Eu não sei nada mais a fundo em relação a essa situação do Caíque né? No, no, no Bahia. Então, é só informação, é só um palpite. Eu acho que o Kaique vai ficar se recuperando no Bahia até a janela abrir, e aí vai ter a decisão: se ele vai continuar no Bahia, se ele vai ganhar uma nova oportunidade aqui, ou se ele vai para um, alguma outra equipe. Né? Mas essa é a minha impressão, essa é a minha análise do cenário nesse momento em relação ao jogador Kaique. Tá? É... Um abraço aí para Cristiano Farias. Muito só falam de caníveis, mas Everton não está jogando nada para o que ele ganha. Se desse, eu queria ver Juba no lugar de Everton Ribeiro. tá aí a bronca da Cristiano Farias com Everton Ribeiro, meu amigo. Leirão, dessa vez a live deveria ser na casa do estúdio do Infobaea. É, velho, só que é, a gente debater, é, fez um debate sobre isso, né debatemos sobre isso, e de fato o nosso estúdio, a gente não tem as mesmas. É, condições de, de equipamento, né, de câmera, de áudio, é, enfim, a gente não tem essas mesmas condições, é, sem contar que nosso estúdio é todo plotado de Bahia, né, é todo personalizado de Bahia, e isso tem uma, um peso, né, o Léo, o ele falou, não, velho, vamos fazer um estúdio mais neutro e tal, para pra... porque eu vou transmitir no meu canal, e aí vai ficar o estúdio todo lá, azul, vermelho e branco no meu canal e tal, e eu entendo, né, velho, faz, faz todo sentido, se fosse inversa, também ia ficar ressabiado, se ele, se ele tivesse um estúdio vermelho e preto, né, e eu chegasse lá para poder é, fazer qualquer tipo de resinha, aí eu ia ficar também um pouco desconfortável, até porque ia passar no canal, é, vai passar no canal do Info Bahia também. Então, pô, chegar no estúdio vermelho e preto para passar no canal do Bahia é complicado. Então, foi um consenso, né? A gente chegou nesse consenso de fazer a live lá no, no, no mesmo estúdio, né? Então, acho que vai ser bacana, porque vai ser... Interessante a gente acompanhar essa situação, tá? Elias Gabriel, bom dia, Leiro, trabalhando e ouvindo essa resenha do melhor café do YouTube. Tamo junto! Já são mais de 415 pessoas ao vivo. Quem for chegando, se inscreve no canal. Se ainda não foi inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. E claro, deixe seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Adeildo está dizendo o seguinte: Adeildo Araújo, bom dia. Bahia 3 a 0 no vitória. É, meu amigo. Valdionor, meu time para trocar as galinhas, Fujonas. Marcos Felipe. Gilberto, Cuesta, Canu e Rezende, Carlos, Alexandre, Jean Lucas, Everton, Ribeiro e Cauli, Taciano e Everaldo. Eu acho que o time vai ser bem próximo a esse também, viu, novo? Eu acho que você, aliás, eu não, não só acho como. Acredito que você pode ter cravado a escalação de amanhã, tá? Eu vou trazer daqui a pouco um campinho aí para a gente poder debater, mas eu acredito fortemente que você pode ter cravado aí a escalação de amanhã, viu? Vamos ver direitinho se você acertou, se você não acertou. Mas eu acho que é bem por aí, viu? Acho que não vai ter muita muita é, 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 diferença em relação a, a esse time que você colocou na tela aí não, tá? Vou trazer daqui a pouquinho a, a, o campinho pra gente distribuir esse time aí no nosso campinho, beleza? É, apesar de a área surpreender positivamente, ainda acho o Gilberto nosso melhor lateral. Não entendo essa agonia, apesar de realmente não estar numa boa fase. Máximo Rodrigues, bom dia. Leira alguma notícia sobre o retorno de Cicinho e o retorno de Kaique. Sobre Kaique, acabei de falar agora há pouco. E sobre Cicinho, é, ainda é uma lesão que vai demorar um pouco mais, velho. Foi uma lesão tendínea, né? Não foi nenhuma lesão muscular, de fato. Foi uma lesão de tendinha, foi uma, uma, uma forma que ele pisou em falso ali, né? Um, uma, uma pisada estranha ali que ele deu, ele terminou é, sentindo ali a região é, de tendão, né? E vai demorar um pouco mais. Não é nada também, meu Deus do céu, absurdo para ficar cinco meses fora, mas é uma lesão que não é uma lesão tão simples assim. O Cicinho ainda vai demandar um tempo é, longe dos gramados, viu? Infelizmente, a gente ainda vai ter aí um tempo de Cicinho longe dos gramados, o que é engraçado, né? Porque é, a galera agora tá querendo saber quando é que o Cicinho volta, né? É, Cicinho, Rian, Sidney Roger estão fora do jogo de, de quarta-feira, de amanhã, né? Muito provavelmente, tá? É... Felipe Barjão, bom dia, Lerovitz, que sei que não se ensina a torcer, torcedor a torcer, mas qual a melhor cartilha para o torcedor ajudar o time na quarta? Cantar os 90 minutos, velho. Né? Cantar os 90 minutos, independente do jogo estar tá bom ou ruim para o Bahia, né? O torcedor tem que fazer valer o mando de campo, vão ser quase 50 mil pessoas na fonte nova, e o Bahia tem que fazer a torcida. Tem que fazer valer o mando de campo, tá? Então, eu particularmente acho que é isso, não tem muita receita de bolo, não. Né? É somente fazer o que tem que ser feito. Né? Torcer, apoiar até o final, até o último instante, um, uma, uma atmosfera positiva, né? Não reclamar, ah, o jogador vai rompar, se não ficar naquela de, ó, oh, meu Deus do céu, vai. Ah, não. A incentiva, aplaude, grita, canta, canta o nome do jogador, o jogador ele vai crescer com a confiança, né? Então, acho que isso é o. É o é o ideal, né? Então não tem muito o que o que debater nesse sentido não. É é gritar, apoiar, incentivar os 90 minutos e claro, rezar para que as coisas saiam da maneira que a gente gostaria que elas saíssem, tá? A FS Bahia, bom dia. Para o fígado, não tem brabo certo, complicado, viu, a FS. Pois é. Adriano Piaba, bom dia Leiro. Uma das poucas posições que temos reserva de qualidade é a lateral direito. E a torcida preocupada com o Gilberto, que tem qualidade. Nossa preocupação é em outras posições. BBMP, tamo junto. Um abraço aí para o Will do Vectra. Tá dizendo aqui, ó, hipocrisia pura, Cicinho também jogou na Europa e o discurso era completamente diferente. Pro meu amigo, é, Cicinho jogava no Luda Goretz, né? E Gilberto jogava no Benfica, sem contar que Gilberto é um jogador que chegou a ser cotado para a seleção brasileira em vários momentos. Então, o nível técnico, o nível de jogador, né? a diferença técnica entre Gilberto e Cicinho, das equipes em que ele jogavam, dos campeonatos em que eles jogavam, né, e é, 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 da, da questão da expectativa com a seleção brasileira, por exemplo, é muito grande. Né, existe uma diferença abissal, sem contar que o Gilberto, antes de ir para o futebol europeu, ele já tinha passagem por várias é, equipes do futebol brasileiro de grande porte, Fluminense, Botafogo, né, ele já tinha ido bem nesses times, entendeu? Então não há hipocrisia não. É porque existe uma diferença técnica entre os dois jogadores. Se o está jogando muita bola, está jogando muita bola. Muita bola mesmo. Tanto é que a gente está aqui né, é, perguntando quando é que o Cício volta, se o vai poder jogar nos próximos jogos, né, se vai ser uma opção. Todo mundo aqui está preocupado com o Cício. Então, isso não tem nada, e nada isso tem a ver com hipocrisia. Né? São contextos diferentes, análises diferentes, e isso não tem nada a ver com hipocrisia. Né? Vocês gostam sempre de tentar pegar. É, alguma opinião diferente ou algum contexto diferente para poder fazer esse paralelo e querer dizer que o apresentador está sendo hipócrita, não sei o quê, porque vocês têm esse afã né, de, de pontuar é, qualquer tipo de, de perspectiva diferente que seja, seja colocada aqui. Né? Então, antes de, de, de criticar e chamar de hipocrisia, né, é só fazer um exercício de análise da situação. se Cecil jogava no Ludo Goretz, com todo respeito, é o Ludo Goretz, né O Gilberto jogava no Benfica. Né? Existe uma diferença muito grande entre jogar no Benfica e jogar no Lula López, né, muito grande, né? então vamos ter essa consciência aí, meu amigo, sem contar que antes do Benfica, o Gilberto jogou na Fiorentina, jogou no Elas Verona, jogou em várias equipes também da Itália, né, tiveram, teve mais de uma passagem é, é, pela Europa, né, ele foi para, ele, ele começou no Botafogo, jogou no Inter, foi para a Itália, voltou para o Brasil, jogou no Vasco, Fluminense, aí agora Bahia, né, Benfica e Bahia, então pelo amor de Deus, né? E se você pegar os números do Gilberto também, fica você vai ver. O é um jogador que fazia muitos gols, dava muitas assistências, um cara que tinha realmente uma participação direta. Então, pelo amor de Deus, hipocrisia, Will, com todo o respeito, mas aí você tá pegando pesado, né? Alex, Alex, bom dia, Leiro, tamo junto, Alex Dobrado, um abraço. Uh, Gabriel Jesus, bom dia, Leiro, você não acha melhor o Bahia jogar com três zagueiros para esse jogo? Cara, é uma possibilidade, mas eu não acho que o Rogério Sane vai fazer isso, não. Acho que ele vai entrar com a linha de quatro defensores mesmo, tá? Santos tricolou sempre. Bom dia, Leiroviski E nação. Fique indignado com a torcida. Quando tínhamos jacaré, pediram um lateral e trouxemos o Gilberto. E foi uma festa. Hoje temos o cara aí. E é claro que não está no bom momento. Pois é, né, meu amigo? A galera já pega no pé. Mas é lateral de ofício e vejo alguns pedindo Cicinho de volta. Vale lembrar que Gilberto. É... Vale lembrar do Gilberto da melhor maneira, torcedor. Vamos lembrar do Gilberto na sua melhor maneira, torcedor. Pois é. é independente de torcedor pedir Cicinho ou não, é, faz parte o Cicinho. Está no melhor momento. Isso aí faz parte o Cicinho. Tá jogando melhor. Mas o Cicinho tá machucado. O Ares está convocado. A única opção que tem é o Gilberto, e tem que acreditar nele, velho. Ponto. Não tem muito o que ficar remoendo, sabe? É, qualquer coisa diferente disso é, é procurar pelo ovo. É, tá, tá. Pedagogo. Bom dia, Lera Nação. Amanhã a noite é clássica, jogo de uma suma importância. Se ganhamos, se ganharmos, né? Podemos rodar o elenco nas duas, nas duas últimas rodadas e descansar nossas estrelas para o mata-mata. Perfeito. Tem toda a razão, Leroy. O Bahia tem que ser efetivo, converter ao, converter ao máximo as oportunidades criadas em gol tamo junto Alves Júnior Emerson Rebouças Bom dia Bom dia a todos Bom dia Leiro Vocês viram a TV filmando o torcedor do Baia comemorando o gol do Barcelona contra o Atlético de Madrid Tem essa imagem Vi sim Emerson Isso aí rodou né As redes sociais e todo mundo chegou a ver aí ou provavelmente a grande maioria das pessoas viram sim essa imagem Beleza é, John Winehouse é, Meu amigo Leiro ouvi alguns torcedores gente que entende muito a de futebol falando que para pretensões do título do Bahia, não seria bom o Bahia perder esse Bavi. Você compactua nessa teoria? Não, velho. O é que tem a ver uma coisa com a outra? Nunca. Meu amigo, entendo uma coisa. Bavi, eu nunca vou querer perder. Pode ser Bavi de sub-15, sub-17, sub-20, sub-23, é, Bavi de, de Remo, Bavi de, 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 de Beyblade, Bavi de, de, de qualquer de campeonato de curta distância. Não importa. Bavi é Bavi, irmão. Bavi é Bavi, não existe essa possibilidade de a gente querer perder um Bavi, nunca existiu, não pode existir em hipótese alguma. Bavi é Bavi, Bavi, é o campeonato a parte acabou. Ah, o time tá cansado, não importa, vai jogar o Bavi, é Bavi, irmão. Então não tem essa conversa de ah, é pra poder ganhar o baiano, perder amanhã, não isso, é conversa, conversa furada, conversa fiada. Quem falou isso não entende nada de futebol, com todo respeito. É Bavi, tem que ganhar, o jogo de amanhã é muito importante para o Bahia na temporada, né? como foi dito anteriormente, o Bahia ganhando amanhã dá um passo e meio para se classificar e pode inclusive poupar jogadores nas últimas duas partidas da Copa do Nordeste, o que seria fundamental para a gente poder, obviamente, é... É, obviamente é, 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 jogar as sinais do Bahia com a força máxima, com os jogadores mais descansados. Né? E por outro lado, você joga esse peso pro lado de lá, porque o Vitória perdendo o Bahia, ele vai ter que jogar para pirar os dois últimos jogos para poder classificar e pode chegar cansado no Nacional do Campeonato Baiano. Então, é um jogo que vale muita coisa. Pô. Não se enganem. Esse Bavi de amanhã, por mais que seja um Bahia de fase de grupo de Copa do Nordeste, vale muita coisa. O contexto é muito importante. O Bahia vencendo vai colocar é, um, um problema gigantesco né, nas mãos do treinador do Vitória, Léo Condé. Então é um grande problema, sim, para o Vitória perder o Bavi amanhã. O Bahia precisa empurrar esse problema para cima deles. Né? O Bahia precisa empurrar esse problema para o colo deles. Né? O Bahia vencendo. É, o, o clássico, o Vitória fica numa situação delicada e vai ser obrigado a jogar para pirão os dois últimos jogos da fase de grupos para poder se classificar. Por outro lado, o Bahia vai poder poupar seus atletas e vai poder chegar com a, com a força máxima, com seus jogadores 100% né, recuperados para o Campeonato Baiano. Né? Então, eu acho que é por aí. Não existe a menor possibilidade de a gente sonhar que é, será interessante perder um Clássico Bavi. Não existe isso, velho. Clássico Bavi tem que ganhar sempre. Pode ser no campeonato de cuspe à distância, pode ser no campeonato de, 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 de qualquer coisa que seja, velho. Remo, xadrez, pingue-pongue. Se for Bavi, tem que ganhar. Acabou. É Bavi. O espírito é esse, tá? É, Sérgio Gabriel Oliveira, bom dia! Aqui é Sérgio Gabriel de Feira de Santana. Tamo junto. Meu Bahia vai ganhar a vitória de 3 a 0 Valeu, Sérgio Gabriel Oliveira! Um abraço, meu amigo Edmar Oliveira, membro do canal Bom Dia Leiro. Cheguei deixando o like. Coloca um prêmio esse ano para Bombar Liga do Cartola. Abraço, vamos providenciar, meu amigo. Vamos providenciar direitinho, tá bom? Um abraço aí para o Jacó Nascimento. Gilberto vai jogar bola amanhã, porque a área está tomando a vaga dele. Pois é, né, meu amigo? Ele tem isso, né? Se a área titular não for motivação para Gilberto voltar a jogar bola, meu amigo, né? Aí complica, né? aí complica. Um abraço para o Alves Júnior. Queria ver Biel, Biel contra as Galinhas, pois ele parte para cima, drible, invade a área, jogador que causa problemas na defesa adversária. Mas onde ele poderia entrar nessa escalação? Cara, eu acho que ele não vai com Biel de cara. Eu acho que ele vai montar um time muito próximo do que ele vem fazendo, né? Ganhou do CRB assim, ganhou do Ceará assim, é, jogou contra o Caxias dessa mesma forma, né? Ele tava jogando bem também. Então acho que ele vai com o time mais forte fisicamente. Não duvido, inclusive, se aparecer um jogador como o um Ratão, alguma coisa assim, nesse time do Bahia pro jogo de amanhã, não, tá? Eu acho que o Bahia vai com o time mais é, fortalecido, porque, para mim, um, um dos fatores que fez o Bahia perder o Clássico Bavi do Campeonato Baiano foi o Bahia tentando com um time muito técnico e o Vitória com um time muito físico, e isso foi preponderante para o resultado. Luiz, membro do canal, Luiz Carreteiro, bom dia, tamo junto. Rui Barbosa, bom dia, Aleiro, Como será o cruzamento na próxima fase da Copa do Nordeste? O Bahia fica ficando em primeiro vai pegar quem? É grupo contra, contra grupo, né, velho? O Bahia pega, se eu não me engano, quarto colocado. Do próprio grupo, né? Deixa eu ver aqui o regulamento da Copa do Nordeste para poder, é, é, de fato, trazer, né? É, para vocês é, como é que é o regulamento da Copa do Nordeste, né? Vamos lá. É, aqui, ó. Vou pegar aqui a matéria da ESPN: regulamento e premiação, né? Para a gente desmistificar logo isso, porque tem muita gente que termina se confundindo, né? É, vamos lá. Os 16 classificados para a fase de grupos foram divididos em dois grupos, né? A e B, com oito times em cada. São oito rodadas em que as equipes de um grupo enfrentam a do outro em turno único. E os quatro primeiros colocados de cada chave avançam à fase final. Os critérios de empate, né? por ordem, mais vitórias, melhor saldo de gols, mais gols pró, menos cartões vermelhos, menos cartões amarelos e sorteio é o último critério. Nas quartas de final, o primeiro colocado do grupo A, né? do grupo A, encara o quarto colocado do mesmo grupo enquanto o segundo colocado do grupo A pega o terceiro colocado do mesmo grupo. No grupo B acontecem os mesmos cruzamentos. As partidas são em jogo único e na casa do time que terminou o melhor colocado na fase de grupos. Em caso de empate a definição será nos pênaltis, tá? Na semi os confrontos também serão em mão única. A exceção fica por conta da final disputada em dois jogos e decidida nos pênaltis em caso de empate no placar agregado, né? Então como é que é, ficaria aqui, né? Essa essa definição. É, o Bahia ficando em primeiro. Hoje, se, se terminasse hoje a fase de grupos, o Bahia enfrentaria na, é, na, na fase de quartas de final o Náutico, né? Na Fonte Nova. Se terminasse hoje, ia ser Bahia e Náutico, Fortaleza e Altos, né? Seria. Se terminasse hoje, o grupo do Bahia seria assim. E o grupo A se terminasse hoje seria Esporte e CRB, River e Vitória. Né, se terminasse hoje seria assim. É primeiro contra quarto, segundo contra terceiro do próprio grupo, né? Então é, existe essa possibilidade é, do Bahia pegar, por exemplo, é, o Náutico, né? Se terminar dessa maneira como está hoje, seria Bahia Náutico nas quartas de final na Fonte Nova, né? Esse seria o confronto das quartas do Bahia na Fonte Nova. Agora, se eu não me engano, né? Eu vou até trazer aqui esse, esse, esse regulamento aqui em outro site, porque se eu não me engano, na fase de semifinal essa situação se inverte. Né? É, se eu não me engano é, depois disso na fase de semifinal é, cara, deixa eu ver aqui ó, Copa do Nordeste pá, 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 pá. é isso aí na, na semifinal inverte de novo né? na semifinal é, o Bahia termina enfrentando é, terminará enfrentando, passando, né? Caso passe da das final, passar enfrentaria uma equipe do outro grupo, né? Em jogo único, comando de campo para a melhor equipe de campanha, é, melhor, a, a equipe de melhor campanha, e obviamente a, a, a outra equipe lá também do grupo A enfrentaria a equipe do grupo B, né? A segunda colocada no grupo B, né? Ou então quem avançada na realidade do, do, do confronto do grupo B. Então é assim que funciona, tá? Primeiro tem nas fase final final é, o confronto dentro do próprio grupo. Cada equipe, cada equipe enfrenta outra do próprio grupo em jogo único, né? É, e depois, né, o, o vencedor que se classifica para a semifinal vai ter uma nova definição contra o grupo oposto, de novo, né? Na semifinal, as quatro equipes classificadas foram divididas serão divididas, né? em dois grupos de duas equipes cada. Cada equipe enfrenta outra do próprio grupo em jogo único. Comando de campo para a equipe de melhor campanha, considerando as partidas disputadas na fase de grupos. Ou seja, vamos, vou dar um exemplo aqui. É... Cadê, cadê, cadê? Deixa eu puxar aqui o regulamento Copa do Nordeste 2024, CBF. Vamos lá. Que aí a gente puxa aqui o regulamento, né? Da CBF, a gente consegue entender qual é a, a... tabela básica, regulamento. Da competição, tá aqui, REC. Né? E aí a gente consegue desmistificar de uma vez por todas, porque sempre a galera pergunta isso, né? Ah, como é que funciona? Aí tá, o Rui Barbosa perguntando aí, ó. Como é que funciona, Leiro? Como é que, que, que acontece e tal? Tá, tá aqui, ó. Aqui tá o documento, né? É o regulamento geral, é o regulamento específico da competição. E aí eu vou pesquisar aqui, ó. É... Quartas de final, deixa eu ver se eu acho aqui. Pronto, tá aqui, ó. Do sistema de disputa. A Copa será disputada... Deixa eu dar um zoom mais aqui, para todo mundo ver melhor. Vamos lá. Tá aqui. É, primeira fase, 16 clubes distribuídos em dois grupos, né? É, segunda fase, quarta e final, oito clubes distribuídos em quatro grupos de dois clubes, né? Terceira fase, semifinal, quatro clubes em dois grupos de dois clubes. E a final, dois clubes é, em, um, em um grupo. Então tá aqui, ó. Como é que vai funcionar a, a dinâmica, né? Vamos lá. Na primeira fase, os clubes do grupo A enfrentarão os clubes do grupo B em turno único. Após o término da primeira fase, serão classificados para a fase seguinte os quatro primeiros colocados de cada um dos dois grupos. Ao final da primeira fase, os cartões são zerados, papapá, beleza. Aí vai em caso de empate, aqui critério de desempate, vamos descer um pouco mais. Nas segundas e terceiras fases, os confrontos serão disputados em partida única, sendo o classificado o clube que vencer o confronto, né? Depois, da quarta fase será disputada a partidas de ida e volta, ou seja, a final do campeonato, né? tá aqui ó os confrontos da segunda fase serão definidos obedecendo os seguintes critérios tá o primeiro do grupo A enfrenta o segundo o quarto do grupo A então primeiro contra quarto segundo contra terceiro e a mesma coisa funciona para é, o primeiro do grupo B enfrentando o quarto do grupo B e o segundo do grupo A enfrentando o terceiro do grupo A e aí o que acontece são formados dois, quatro grupos aqui, né? Grupo C, grupo D, grupo E, grupo F. Então, o Bahia, em tese hoje, é isso aqui. Ó. Aqui seria hoje, Bahia, Bahia e Náutico, né? E quais, são, quais seriam os segundos e terceiros do grupo A hoje, nesse momento? Segundo e terceiro do grupo A seria Riva e Vitória, né? Riva e Vitória são os segundos e terceiros colocados do grupo A. Então, o que é que acontece? O Bahia avançando aqui no grupo E, né? O Bahia vai pegar o vencedor do, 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 de quem passar... Né, no grupo F, então o Bahia vai pegar né, o vencedor, o Bahia passando em primeiro, né, o Bahia vai pegar o vencedor do confronto e o segundo e terceiro colocado no grupo A é assim que funciona, ou seja, pode ter, por exemplo, um clássico Bavi na semifinal da Copa do Nordeste né? levando em consideração hoje como é que estaria essa, essa nossa fórmula de disputa aqui, tá? Primeiro do grupo A é, é o esporte, e o quarto do grupo A é o CRB, então seria esporte e CRB aqui no grupo C né? no grupo B, o segundo e terceiro no grupo B, Fortaleza e Altos. Então a gente teria aí: Esporte e CRB, Fortaleza e Altos, Bahia e Náutico, Vitória e River. É né? River e Vitória, na verdade, segundo e terceiro. Então seria dessa forma. E aí a gente teria os confrontos definidos dessa maneira. Então, quem vencesse de Esporte e CRB enfrentaria quem vencesse de Fortaleza e Altos na semifinal. E quem vencesse de Bahia e Náutico enfrentaria quem vencesse de River e Vitória na semifinal. Né? Então, existe de novo um cruzamento. Primeiro você enfrenta grupo contra grupo. Primeiro contra quarto, segundo contra terceiro, e depois você enfrenta cruzado de novo. E aí, claro, quem avançar da semifinal vai fazer a final, né? Isso aí é, é, é lógico, né? Então é assim que funciona o regulamento, esse é o sistema de disputa é, da Copa do Nordeste, para que não reste dúvidas de uma vez por todas, né? Para que não reste dúvidas de uma vez por todas, porque sempre tem a galera que fala Ah, leiro é, como é que funciona? Como é que vai, vai, se vão, vão ter os enfrentamentos? Tá aí, né? Respondendo a pergunta do Rui Barbosa, eu acho também que é uma dúvida de mais pessoas além do Rui Barbosa, né? Não é somente uma dúvida do Rui, é uma dúvida que vai para além do nosso queridíssimo amigo aí, Rui Barbosa, beleza? É, bom, mais comentários por aqui, já são quase 500 pessoas ao vivo. Quem for chegando, se inscreve no canal se ainda não foi inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. E claro, deixa o like. Vamos dar like na live, pode melhorar, pois é, Alvin Júnior. Vamos nessa, gostei da sua foto de perfil, viu? Já está em clima de clássico Bavi. Alexandre Caetano, membro do canal, bom dia, Leiro, Quem perder amanhã entra mais fragilizado nas sinais do Baiano? Bahia 2 a 0 Cara, quem perder amanhã entra mais, mais fragilizado mentalmente, sim. Mas eu acho que para além da derrota em questões mentais, se acontecer a derrota para o lado do Vitória, pode ser que Inter mais, mais fragilizado também né, no aspecto físico, né? Porque, como eu falei, é, levando em consideração, é, levando em consideração o calendário, né? Eu vou trazer aqui para vocês verem, levando em consideração o calendário, é, o Bahia ele vai enfrentar o Vitória agora, né? São, são quatro Bavis em um mês, né? Vamos trazer aqui o levantamento do calendário para vocês verem como é que tá hoje a situação de momento. É, do Bahia dentro desse calendário aí, tá? Então vamos, vamos entender aqui como é que vai funcionar, tá? Vamos entender aqui como é que vai funcionar. Vamos lá. É... Deixa eu só puxar aqui, ó. Vamos lá. Tá aqui, ó. Bahia enfrentou o Jequiel, é, venceu por 4x1, beleza. Essa é a tabela do Bahia no momento, né? O Bahia vai ter entre o dia 20 né, de março, que é amanhã, e o, dia, é... e o dia 20 de abril, né? Que é a terceira rodada aqui do, da, do Campeonato Brasileiro, teremos aí quatro clássicos do né? Então chuva de Clássico Bavi é, nesse momento da temporada, tá aqui ó, do dia 20, que é amanhã, até o dia é, 20 de abril, né, tá aqui ó, Clássico Bavi rolando até o dia 20 de abril, vai, vão ter, vamos ter quatro Clássicos, né, o de amanhã, os dois na final do Baiano e também o do Campeonato Brasileiro. Mas antes disso, né, antes de focar na, no, no Brasileiro, nesses jogos de, do, do início do Brasileirão, eu queria trazer esse detalhe aqui, ó, vamos lá. O Bahia joga amanhã. Depois do jogo de amanhã contra o Vitória na Copa do Nordeste, são dois, mais dois, são três jogos seguidos de Copa do Nordeste. Bahia, Maranhão e Bahia e Botafogo. O Bahia vencendo, o Bahia praticamente garante a classificação. Então, o que é que pode acontecer? O Bahia pode ir com um time é, alternativo, tanto contra o Maranhão, quanto é, o Botafogo da Paraíba. Né? O Bahia pode fazer essa diferenciação. Então, o Bahia, pegando esses dois jogos aqui com um time misto, o Bahia chega para as finais do Baiano, tanto na primeira partida, no Barradão, quanto na segunda partida na Fonte Nova, mais descansado. O Vitória perdendo esse confronto aqui o Vitória vai fazer o seguinte, o Vitória vai ter que enfrentar Fortaleza e 13, né? Tá aqui, ó, Bahia e Vitória. Se o Vitória perder esse confronto aqui pro Bahia, o Vitória pega o Fortaleza no sábado e o Bahia joga no domingo, então ainda tem esse fator, o Bahia joga no domingo, o Bahia joga domingo e quarta, o Vitória joga amanhã, sábado e e quarta. Ou seja, a tabela do Vitória é complicada, né? Aí o Vitória, perdendo pro Bahia amanhã, o Vitória vai pegar o Fortaleza fora, no Castelão, e depois pega o 13 em casa, precisando de um resultado urgente né, é, realmente precisando vencer para poder se classificar, né, então olha, olha o, a sequência da vitória: o Vitória vai ter que jogar titular, titular, titular. Se perder o Bavi, e aí vem jogar o Bavi titular, titular. O vitória vai ter que fazer cinco jogos seguidos com seu time titular. O Vitória não vai conseguir poupar seu elenco, não vai conseguir poupar seus jogadores para a final do Campeonato Baiano. Então se o Bahia vencer o clássico contra o Vitória, o Bahia pega, lembrem lá do, do, da tabela do Bahia, Maranhão e Botafogo, misto, e vem para as finais titular. Então o Bahia chega inteiríssimo nas finais vencendo o Vitória na Copa do Nordeste. Se o Bahia, é, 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 se o, obviamente, o Vitória perdendo, o Vitória vai ter que jogar é, titular contra o Fortaleza, titular contra o 13, e aí vai chegando nas finais do Bahia com o titular também. Então serão cinco jogos seguidos com o time titular. O Bahia não. O Bahia pode se dar ao luxo de vencer no Clássico Bavi de amanhã, né? é, botar equipes alternativas contra Maranhão e contra também o Botafogo da Paraíba. O Bahia também teve a sorte de pegar equipes mais fracas né? nesse momento da competição porque as equipes mais fortes que o Bahia iria enfrentar o Bahia já enfrentou o Bahia já enfrentou o esporte, o Bahia já enfrentou o Ceará o Bahia já enfrentou o CRB então as equipes mais fortes que o Bahia teria que enfrentar o Bahia já enfrentou e já venceu né? venceu o esporte, venceu o Ceará e venceu o CRB então as equipes mais fortes que nós iríamos enfrentar já enfrentamos agora vem as equipes consideradas mais fragilizadas né que é Maranhão e Botafogo da Paraíba então o Bahia vai ter se essa facilidade aqui de jogar com a equipe alternativa e depois jogar com a força máxima no campeonato baiano então meu amigo o jogo de amanhã não se enganem. O jogo de amanhã é de fundamental importância para a equipe do Bahia. Não se enganem. O jogo de amanhã é muito importante, independente do resultado. Independente de você assim, ser um, dois, três ou empate, ou, enfim, a gente não sabe o resultado. Mas, independente do resultado, ganhar o jogo de amanhã, conseguir os três pontos, é muito importante para a equipe do Bahia, tá? Cleiton Dias, bom dia, galera, tricolover. Esse bavista eu vou cometer o erro de ir pensando em goleada de novo. Não me decepcione, Bahia, meu amigo. Vá pensando no triunfo. O triunfo já é de fundamental importância para gente, tá? Juninho Bonfim, bom dia, Leirão. Admiro seu trabalho. Deus abençoe você na sua caminhada sempre. Tamo junto. Obrigado pelo carinho. Já posso ir para a Não voltar cedo. Qual o seu palpite para amanhã? Abraços. Bom dia para você. Tamo junto, irmão. Cara, é... palpite eu vou deixar para a live de amanhã, tá? Porque a gente vai ter. Aliás, tem um live hoje à noite de Clássico Bavi. Provavelmente vai ter palpite lá e também o é, palpite para o pré-jogo de amanhã. Então, eu não vou soltar o palpite agora, não. Mas em relação aí para Fonte Nova, não, meu amigo, é, se você tiver sem fazer nada, se você tiver com o seu dia é, tranquilo aí, vazio, velho, já desce para a Fonte Nova, já dorme lá, velho. Consórcio, muito bom dia. Aqui sim, não faça experiências amanhã. É um bavice para nos impormos e fazermos valer a diferença entre os dois elencos. Excelente terça a todos, tamo junto. Uh, Alex Porcino, bom dia, ele já empurrou o like aí, tamo junto. No like, meu amigo, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Edi Estrela, bom dia. Amanhã é 3 a 0 para recuperar as minhas duas caixas de cerveja que perdi no jogo anterior. Boa, Edi! O dobrou nada. Alves Júnior, a fonte nova não comporta mais a torcida do Bahia. Projeto ampliação em 5 a 10 anos com compra do City Futebol Grupo e precisamos de pelo menos mais 15 mil lugares. Como eu não sei. Eu discordo disso, tá, Alves? Eu discordo disso, né? É... Para jogos grandes, de fato, a fonte nova tem um, um tamanho pequeno. Isso aí é fato. Se tivessem 60 mil ingressos, se a fonte nova cabeça 60 mil pessoas. Iam ter 60 mil pessoas na maior fonte nova, isso aí é fato. Né? Então, para grandes jogos, para grandes jogos, de fato, a fonte nova é, ela tem um, um público máximo pequeno. Porém, a fonte nova hoje comporta, é, ainda com alguma folga, né, a média de público do Bahia nas temporadas. A média de público do Bahia na temporada passada foi de 35 mil torcedores. A média do Bahia no Campeonato Baiano é de 23 mil pessoas. Né? E a média do Bahia na Copa do Nordeste é de 34 mil torcedores. Então, assim, você tem um, uma média de público do baiano e da Copa do Nordeste que estão sendo tranquilamente comportadas entre a Fonte Nova. É claro que um jogo maior contra um Vitória, um Clássico, contra um Esporte Clube do Recife, né? com uma, uma, jogos de eventual quarto de final de Copa do Nordeste, aí, jogos é, de final de campeonato, claro que a Fonte Nova vai ter sua lotação máxima esgotada. E aí, claro, o torcedor que não conseguiu comprar ingresso fica prejudicado e fica chateado por não conseguir acessar o jogo. E aí, concordo com você, para grandes jogos, o Bahia tem de fato um problema, porque a Fonte Nova não comporta em grandes jogos a capacidade máxima da fonte nova não comporta o peso da torceira do Bahia, né? Como eu falei, se a fonte nova tivesse 80 mil lugares, 70 mil, 60 mil, independente do, da, da quantidade, amanhã era jogo para ter 60 mil, 70 mil na fonte nova, independente é, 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 da, da quantidade de capacidade que a gente tem lá, né? Então, se tivesse 100 mil lugares, iam ter 100 mil pessoas, porque o, o apelo do jogo é grande, mas isso não acontece com frequência. Como eu falei, a média de público do Bahia no Campeonato Baiano é de 22 mil e na Copa do Nordeste de 34 mil. Isso representa ainda uma folga muito grande. 22 mil no Baiano é metade da capacidade, aproximadamente, e 34 mil representa 11 mil lugares aproximadamente é, vagos né, é, em termos de média de público. Então, não concordo muito com essa frase de ah, a Fonte Nova não comporta, comporta mais a torcida do Bahia. Não comporta em jogos de grande apelo. Mas de uma maneira, de uma maneira geral, de uma maneira geral, comporta. Né? A média de público do Bayern no ano passado na Série A foi de 35 mil torcedores. Né? É uma média é, é, de público que tem uma, uma folga de 10 mil lugares né, em relação à capacidade máxima do estádio. Que nem é 45, né? Vai ali para 48, 49 quando tem jogos grandes. Então você tem aí, eu tô, a gente está falando aí de pelo menos 13, 14 mil lugares ainda sobrando né, na fonte nova é, em relação à média de público do Campeonato Brasileiro. Então eu não concordo muito com isso, não, viu, Alves? Eu entendo essa, essa, esse, esse calor da emoção de. Ah, foi, não, não comporta mais a torcida do Bahia. Eu entendo esse tipo de comentário, mas se você for fazer uma análise fria para mim, é... tá tranquilo, sabe? Ainda ainda tá tranquilo de, de levar levar adiante aí. Nicolas André, o podcast Volta quando? do Happy Hour. Cara, espero que a partir de abril a gente esteja de volta, né? A gente vai começar abril aí, a gente tá conseguindo algumas parcerias legais, é... até para poder também arcar com alguns cursos do estúdio e eu espero que a partir de abril a gente já volte com tudo tinindo, Então, é muito provável que a partir de abril, Nicolas, a situação vire e mude, tá? Apostas! GSF, Leiro, bom dia! O nosso tricolor precisa ser fatal para colocar as galinhas no lugar delas, pois se eles vencerem passaremos muita raiva. A gente vai ganhar o jogo, velho. A gente vai ganhar o jogo. Com fé em Deus, a gente vai ganhar o jogo. É, um abraço aí para a Tata Pedagogo. Vivi para ver a torcida pedindo a volta de sim logo. Pois é, como é futebol, né, velho? Futebol é uma delícia. É, a torcida é uma moto rachada. Já brigaram no sábado, tomara que não prejudica o time. Rapaz, eu vi que teve um acordo de paz aí, viu, velho? Não que seja algo que me interesse muito, mas eu vi alguma publicação aí é, falando que teve um tratado de paz aí, viu? É, para que isso não acontecesse mais. Enfim. É... Não é uma costa. Veio Gilberto mais pra ponta de lança do que um lateral direito clássico. Desejo que ele amanhã tire o sossego dos vices. André Santana, Leroy, sacaria Veraldo e colocava o Juba de ala, com resíduo de terceiro zagueiro. O time ficaria mais resguardado na defesa e ganharíamos com a ofensividade de Juba. Mas vamos ver. É, Bruno Bittencourt falar e cantar o nome do jogador. Nos minutos antes de começar o Bahia, Esporte. A Abamou fez a música para cada jogador que estava em campo. Foi muito massa, verdade. Eu lembro disso aí. É, dos Santos, fala Leirão. Acho que as minas do Bahia deveriam colocar pressão. No último bavio, os caras imitaram a pescaria. Fernando Miguel falou aquela besteira. Fábio Mota, desculpa. Fábio Fernando Miguel. É, Fábio Mota falou aquela besteira. Essa é a minha opinião. Tem que botar pressão mesmo. Cara, eu não sei a besteira que o Fábio Mota falou. Também não me interessa. O Fábio Mota fala demais. Né? A verdade é essa. Isso. É, é, Para mim, relevante, Mas é aquela história. Quem, quem, quem provoca, quem perturba, tem que aceitar ser provocado. Né? E isso não costuma acontecer com o Vitória. A verdade é essa. O Vitória provoca, faz pescaria, é, faz faz e acontece quando ganha um bavi, seja na Fonte da ou seja no Maradão, E quando é provocado, fica de carinha feia, né? Fica de birrinha, quer brigar, quer fazer agonia e confusão. A verdade é essa. Não à toa. O Bavi do Barradão aconteceu aquilo, o Vinícius fez a dancinha ali, ele não pisou em cima do escudo do Vitória, ah, fez, fez para a torcida de lá. Meu amigo, a torcida do Bahia estava do outro lado, você queria que ele corresse o campo inteiro para comemorar com a torcida do Bahia? Quando ele chegasse no meio de campo, o juiz ia mandar reiniciar o jogo. Então ele comemorou ali, atrás do gol, que ele fez o gol. né Ele não ofendeu ninguém, não, não olhou para a torcida do Vitória para fazer nada, ele olhou para a câmera e fez a dancinha para a câmera e acabou. Só que os caras não aguentam ser provocados. né Eles provocam, fazem pescaria, fazem, acontece, mas... Na hora que é, é provocado, não consegue lidar com a provocação, né? E aí partem para a agressividade. Então é complicado de fato. Quem aguenta, que, que, quem perturba tem que aguentar ser perturbado. Quem provoca tem que aguentar ser provocado, né? E espero que o Vitória tenha essa maturidade, caso o resultado seja negativo para o lado deles. Otávio César Araújo. Bom dia, nasceu Hoje temos uma dor de cabeça boa na lateral direita. Temos dois grandes laterais e amanhã entrar em campo, consegue nos olhos e, fa e faca nos dentes. Tamo junto, concordo com você, Otávio César Araújo! É... um abraço aqui também para o Fábio dos Santos. Estou aqui no Hospital Geral de Camassari. Estou com meu pai internado, mas não deixo meu Bahia nem o meu café. Tamo junto, Fábio. Um abraço especial para você e seu pai. Espero que tudo ocorra bem e que ele saia dessa o quanto antes, beleza? Chuck Underground, bom dia! E sobre o Joaquim, quando vamos ver o Gabriel em campo de novo, abraço a todos. Bom, sobre o Joaquim, eu já falei sobre isso, o Bahia tem sim interesse na contratação do jogador, monitora a situação, mas nada caminhou até então, até porque a janela de abril só vai abrir a... Né? <laughs> A, a, a brincadeira aí, né? A, o trava-língua, né? A janela de abril só vai abrir no dia primeiro, então qualquer contratação é, dos estaduais só pode acontecer a partir do dia primeiro de abril. E sobre o Roger Gabriel, eu vou aproveitar seu gancho, tia, aqui para trazer justamente a matéria de representação do Bahia, porque na matéria fala, né? O Roger Gabriel tá machucado, né? O Bahia estreou aí no Campeonato Baiano Sub-20, né? É, estreou aí, inclusive, fazendo 4x0 na equipe do Atlético de Alagoinhas. É, com a equipe sub-17, né? o Bahia joga o Bahia no sub-20 com o time sub-17, por incrível que pareça né? E o Bahia venceu por 4 a 0. E o Roger Gabriel e o Sidney não puderam jogar justamente por conta disso, por estarem machucados, né? Então tá aqui, representação. O Bahia treinou no dia de ontem, né, às 10 da manhã. Após garantir classificação às finais do Campeonato Baiano, tricolor voltou aos trabalhos nesta segunda-feira pela manhã, já de olho no clássico de quarta pela Copa do Nordeste. Os jogadores ficaram livres para fazer ativação na academia e depois seguiram para o campo onde realizaram uma atividade de força sob o comando do preparador físico Danilo Augusto. Na sequência, o Rogério Senni fez um treino de posse, de passe, desculpa, em campo reduzido, além de movimentações ofensivas e concluiu com finalizações. Nesta terça-feira, o grupo volta aos trabalhos, mas no período da tarde, ou seja, às 15 horas agora de tarde, vai a volta para finalizar a preparação. Cicinho, Rian, Sidney e Roger seguiram seus respectivos tratamentos na fisioterapia e academia, ou seja, os quatro de salto aí, né, Cicinho? A lesão tendínea, a lesão ligamentar no tornozelo fez cirurgia. Sidney e Roger sentiram desconforto e incômodo na, na região posterior da coxa, do adutor, e não puderam jogar, né? não estiveram não, não disponíveis. Eles seriam relacionados, o Rogério fez questão de dizer, eles seriam relacionados para o jogo né, contra a equipe é, do GQ, mas infelizmente eles não puderam ser relacionados justamente por conta dessa situação. É, as imagens do treino, né, se eu não estou enganado, deixa eu puxar aqui as imagens do treino, porque o Bahia publicou as imagens, é, cara, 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 TV, TV Bahia Oficial, Treino no CT, o Bahia publicou? Aliás, não, não publicou, não. Deixa eu ver aqui. Vídeos. É, publicou. O que o Bahia publicou foram os gols da partida do sub-20, né? A gente pode trazer aqui também para dar uma olhada. Os gols da partida do sub-20, né? Vamos ver. É... Vamos lá. Então tá aí, ó. É, o primeiro gol, né? Da partida, a bola desviou ali para um lado, desviou para outro. Vou puxar aqui agora para vocês verem. Tá aqui, ó. É tá? aí, o Bahia estreou contra o Tata de Lagoinhas em Lagoinhas, né? Venceu por 4 x 0 mesmo com a equipe sub-17. O Bahia joga o Bahia no sub-20 com a equipe sub-17, tá? Só para vocês ficarem cientes disso aí para lá na frente, depois que o Bahia perder algum jogo, tiver algum tipo de tropeço, você não ficar dizendo aí, ó, não ganha nem no sub-20, tá? Então, abriu 1 a 0 aí com o Guilherme, fez 2 a 0 com o, ou, desculpa, com o Alex, fez 2 a 0 sim com o, o Guilherme, né? Fez 2 a 0 com o Guilherme. O terceiro gol saiu dos pés do nosso Haaland, né? Tricolou, como a galera tá falando, né? O Del, essa cavadinha aí de perna esquerda por cima do goleiro, saiu cara a cara e deu essa boa cavada. 3x0 Bahia, gol do Del. Né? E o quarto gol saiu após essa jogada aí, ó. Jogada em velocidade pelo lado esquerdo, jogada de transição, contra-ataque, o passe na frente, o jogador fechou ali dentro da área, cruzamento saiu e o jogador do Bahia completou para as redes, fazendo o quarto gol o Kevin, Bahia 4 Atlético de Alagoinhas, zero lá no Estádio Antônio Carneiro em Alagoinhas. Então, tá aí os quatro gols, né? Bahia não sub-20, estreia do Bahia lá em Alagoinhas, quatro para o Bahia, zero para a equipe do Atlético de Alagoinhas. Só para vocês terem noção, eu vou trazer aqui o perfil base do esquadrão, né? Porque eles botam a escalação do Bahia com o, o, o ano em que os jogadores nasceram, né? A escalação do Bahia com, no ano em que os jogadores nasceram. Então, deixa eu trazer aqui, para ver se a gente consegue achar. Não sei se foi, aliás, acho que foi o próprio Bahia que postou. É, cadê, cadê, cadê? Aqui tem a foto do Del, né? Aqui tem é a foto do Del, que é o nosso Halland, que a galera tá falando. É o Halland da Bahia, o Halland do Nordeste, tal. Esse é o Del. E é, deixa eu ver se eu consigo achar aqui rapidamente o... o Bahia, né? Fazendo, postando isso, né? A escalação com os meninos. É, com, a... com a idade dos meninos, né? Deixa eu ver se eu consigo achar essa escalação que eu vi aqui. Eu vi aqui. Foi o Bahia mesmo. Foi o não foi nenhum perfil, não. Foi o próprio Bahia. Vamos lá. Aqui, essa é a escalação com a idade dos meninos. Aí né? você vai ver aqui, ó. O Dell, inclusive, é o jogador da foto. E o Dell é de 2008. Né? Só pra vocês terem a noção, é, que o Bahia joga o, o jogo, o Campeonato Sub-20 com o time Sub-17. Se você pegar aí é, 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 a idade, né, você vê. O Dell tem 16 anos, né? O Thiago tem 17, o Guilherme 17, o Carioca 17, né? o Gabriel Carioca 17, o Alex 17. Todo mundo tem 17. E o Dell tem 16. né? O Dell é de 2008. Então você vê que o Bahia aqui tem o um time praticamente todo sub-17, só o Kevin aqui e o João Lucas que são 2006, né? Então 18 anos aqui no banco de reservas, mas o time é todo sub-17 praticamente, né? Com dois jogadores aqui é 2006, o Kevin e o João Lucas, o resto do time é 2000, 2007 e 2008, né? Então você vê que de fato o Bahia tá jogando o campeonato sub-20 com a equipe sub-17, né? É importante que se diga isso para que a galera depois não fique falando, né? É, ah, nem no Bahia no sub-20 o Bahia ganha, não sei o quê, né? O Bahia joga joga com o time bem abaixo da, da, do limite da idade. Né, o Campeonato Baiano Sub-20, tá bom? É, Gilmar FC Leiro, essa sequência de time titular para vitória, penso que tendo um o grande qualificado não sentirá tanto, por isso as contratações. É, vamos ver, Juma Vamos ver. Vamos ver. Um abraço aí pro User Voice. Amanhã 2 a 0 nas galinhas. Tamo junto. Um abraço pro Alisson Silva Pontes. em uma final até 100 mil é pequeno. Para você fazer um estádio, você não pode pensar apenas em um jogo específico. Exatamente. É... Wayne Lima, se aumentar a capacidade máxima, vai aumentar a média de público. Não necessariamente, Wayne não necessariamente eu estou lhe falando que a média de público hoje ainda é menor do que a capacidade do estádio como é que vai aumentar o estádio tem 45 e a média de público é menor se você tiver um estádio para 60 você pode também a mesma média de público né? você aumentar a capacidade máxima do estádio não significa necessariamente que você vai aumentar a média de público não é, é muito relativo isso aí é, depende se tiver jo em, em jogos grandes você tiver um público maior você pode aumentar besteira né mas é, a, a média de longo prazo não se sustenta isso aí a média do Bahia ainda não é 50 mil porque estamos lutando pelas primeiras porque não estamos lutando é, pelas primeiras colocações da Série A, mas quando isso aconteceu, o estádio, é, o estádio sim ficará pequeno, porque todos os jogos serão importantes. Aí quando isso acontecer, isso vira um, um debate, né? Mas normalmente não é ponto de debate. Né? A, a, a realidade é essa. É, Elias Gabriel, mas eu acredito que a questão é muito por conta do acesso garantido também. A média é essa, porque a capacidade que pode ser oferecida dessa modalidade já foi atingida. Caso contrário, teria mais também. Não sei, não, viu, Elias? Talvez com o check-in, o check-out, isso possa ser resolvido, né? É uma situação muito mais fácil de ser resolvida do que ampliar o estádio. Né? Um abraço aí para Samara Gonçalves, salveiro! A camisa do sócio de esquadrão até agora nada. Tem alguma novidade? Vai rolar, né? Soube que vai ser uma camisa nova, né? É, não vai ser essa camisa 88, não, vai ser uma nova camisa. É, pelo que eu soube, deve ser uma camisa azul, tá? Eu não sei qual é a tonalidade do azul, se vai ser azul City, azul escuro, azul claro, azul bebê, azul céu. Eu não sei exatamente qual é a tonalidade do azul, mas eu soube que vai ser uma camisa azul, uma camisa especial. O Bahia já mandou confeccionar cerca de 60 mil camisas aí, né? É, para poder distribuir para os sócios. Então, aí agora é só aguardar. Né? O Baia já mandou confeccionar. Vai ser uma nova camisa. Não vai ser a camisa 88, como muita gente estava achando que seria. E até onde eu sei, é uma camisa azul. Eu não sei a tonalidade do azul, mas até onde eu sei, é uma camisa azul. Então, fica ligado aí, porque na sequência a gente deve ter mais informações sobre isso, tá bom? Paloma Santana Silva! Bom dia, Leiro. Será que Estupia vai ser titular amanhã? Acho difícil. Acho difícil. Acho que ele deve ir com é, Everaldo e Tassiano. Acho difícil que o Estupinha seja titular amanhã, tá? É... Alisson Silva Pontes, ganhando, Quero 1x0, ganhando. Garantimos a classificação e ainda prejudicamos o Vitória. Que rodada perfeita no Nordeste, pois é. Seria realmente muito bom vencer esse jogo de amanhã, beleza? Luiz Eugênio, lembra na última rodada o Bahia ainda poderá aliviar para o Botafogo o concorrente do Vitória? Pois é, né? ainda tem isso, ainda tem isso. Chaparral, o Bahia precisa garantir a primeira colocação geral da Copa do Nordeste. Exatamente, mas vencendo o Bahia vai a 15 pontos e abre uma distância muito grande, né, meu amigo? Muito grande. É, Sandro Queiroz, bom dia, Leiro. Terminando terminando como está hoje a Copa do Nordeste, só pegaremos o fortaleza na eventual final, verdade. Terminando como está hoje, sim. É, bom dia, vai ter live vir com o Canto Rubro Negro? Sim, 8 da noite. 8 da noite a gente vai ter essa live e daqui a pouquinho vou estar liberando aí para vocês né, a thumb e tudo direitinho pra gente trazer né, a, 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 a live à tona aí, viu? Mas vai ter sim, vai ter. Oito da noite, tá? Pode, pode botar na agenda de vocês aí. É, questões resolvidas. ele vai com esse time. Fili Marcos Felipe, Gilberto, Canuco, Este Rezende, Alexandre Jean Lucas, Flávio Bento Ribeira, Verônia tá citando. Acho que é isso aí também. Levando isso em consideração, vamos puxar aqui para o nosso campinho, né? Vamos puxar aqui para o nosso campinho, porque esse deve ser o time do Bahia de fato, tá? Então vamos puxar aqui para o nosso campinho para a gente debater aqui como é que vai ficar esse time no Bahia, tá? É claro que essa situação que eu vou botar aqui na tela é muito mutável porque a gente sabe que é, dentro do campo os jogadores se movimentam muito, a Verónia às vezes cai pelo lado esquerdo, o Tassiano né, é, é, entra como centroavante, o Caolinho às vezes entra como centroavante e sai é, o Tassiano pelo lado esquerdo também, então isso é muito é, é, é muito mutável Porém, eu vou trazer aqui né, a, a, a escalação que a gente deve ter para o jogo de amanhã e vocês vão ficar atentos e ligados é, nessa escalação. Vamos lá, vamos trazer ela aqui agora para a tela. Para vocês verem né, como é que essa escalação vai funcionar. Lembrando, como eu falei, é uma escalação que é facilmente mutável, né, não é uma posição fixa, porque os jogadores se movimentam muito dentro de campo. Né? Então, a gente vai ter aí, provavelmente, um cenário. É... A gente vai ter, provavelmente, um cenário aí bem bem, é modificado né, em relação a essa provável escalação, mas concordo com questões resolvidas. O time, para mim, é esse aí também, tá? O time do Bahia deve, que deve ir a campo é justamente esse aí. Marcos Felipe no gol, né? Marcos Felipe no gol. Gilberto, Canu, Cuesta e Resende como lateral esquerdo, né? Gilberto pela direita, Rezende pela esquerda. Caio é... Alexandre e Jean Lucas, né? Formando a dupla de volantes. Everton Ribeiro, Cauli, Taciano e Everaldo. Isso aí muda muito, né? Everaldo às vezes sai da área, cai pro lado, aí o Taciano entra aqui nessa posição. Às vezes o Cauli entra aqui, o Everaldo sai, o Taciano reforça aqui por trás. Às vezes faz uma linha de quatro aqui, Everaldo, Cauli, Taciano e Everton Ribeiro desse jeito, né? Isso. É, é, é muito mutável, né, então não se apeguem muito ao posicionamento aqui nessa formatação, porque isso pode alterar no decorrer da partida, né, isso aqui é muito é, é, é muito mutável, como eu disse, então não fiquem se apegando a esse posicionamento aqui, porque esse time vai rodar, tá, é, e outra coisa, na construção ofensiva, é, eu acho que o Bahia vai jogar na construção com três jogadores na defesa, é, ao contrário do que a gente fez contra a equipe é, contra a equipe do, do GQE eu acho que a gente vai ter uma construção com a linha de três e a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente deve abrir aqui o Gilberto pelo lado direito, o Tassiano abrindo pelo lado esquerdo, né? Como a gente fez contra a equipe do Ceará. E aí você vai ter o o Alberto Ribeiro atrás de Everaldo aqui em determinado momento, né? E aí você vai ter uma série de três com Canu, Coesta e Rezende, né? Então, mesmo com essas peças aí, né? Mesmo com essas peças aí, você tem uma formatação de três zagueiros quando você tem a bola, né? Então você vai ter Canu, Re... Canu, Cuesta e Rezende, Gilberto, Caio Alexandre. É, Jean Lucas e Tassiano, né, fazendo aqui um jogador pelo lado esquerdo do campo, Cauli, Everton Ribeiro e Everaldo, né, esse aí é, é uma formatação do Bahia, por exemplo, com a bola no pé, e aí, claro, como eu falei também, a mobilidade, né, isso aí o Everaldo sai muito da área, o Cauli entra, o Everton Ribeiro por vezes também se posiciona dentro da área, aparece de vez em quando, fez gol no Bavi dessa maneira, aparecendo dentro da área, então essa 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 essa, essa mobilidade, essa movimentação é muito particular, né, desse time tipo do Bahia de Rogério Senna, então mais ou menos esse o time do Bahia aí, com a bola desse jeito, acredito muito no time com a bola desse jeito, e sem a bola, Tassiano vira aqui um jogador pelo lado esquerdo, Cauli e Everton Ribeiro é, é, fazem isso aqui, né, e aí você tem o Rezende, o Cuesta, o, lateral, o zagueiro pela esquerda, o Zagueiro pela direita, e Gilberto fechando a linha de quatro defensores aqui, né, então é mais ou menos assim que o Bahia deve se recompor, né, contra a equipe do Vitória, tá, é, nesse, nesse jogo aí, contra o Vitória amanhã na Copa do Nordeste, beleza? Bom, dito isso, vou trazer mais alguns comentários aqui. Temos que arregaçar, a coloca dessas galinhas. A galera, não, a galera não libera, né, velho? Daniel Bonfim, bom dia. Quero que o Bahia está no bom caminho esse ano. Também acho. Daniel, Carolina Arcanjo. Bom dia, Leiro. Amanhã, triunfo, com fé em Deus. Temos que jogar a vez a pegada que jogamos contra o esporte. Concordo. Se amassar o Vitória botar a Vitória nas cordas, eles vão sentir. Eu acho que tem que ser assim também. Jerry Adriane, de Araújo, Lopes dos Santos. Bom dia, Leiro. Salve aqui de Santa Catarina. Tamo junto, BBMP, tamo junto. Jerry Adriane, abraço, meu amigo. É, mente Sossa, bom dia, carpinteiro, engenheiro, cozinheiro, pioneiro, porteiro, jardineiro, ferreiro, sorveteiro, bombeiro, guerreiro, aventureiro, <laughs> bombeiro, guerreiro, aventureiro, barqueiro, escudeiro, palmeiro, fogueiro, companheiro e padeiro. É, meu amigo. E no final das contas, eu sou somente o Leiro, né? Leiro, acho que o Garcene vai de 352, é como eu acabei de falar. Ele pode fazer o 3-5-2 com a saída, na saída, né? Com a bola no pé ele faz 3-5-2, sem a bola no pé ele monta o time daquela forma no 4-2-3-1, né? Isso é, muito, isso é muito evidente ali. Quando você é muito campeão, você consegue enxergar. E tá lá Bom dia, Leiro. Contando as horas para a Bavice. Muito ansioso pelo triunfo. Tamo junto. Uh, o Náutico que quase vence o fatal no lixão. Bobearam no fim e empataram. Pois é. Eric Souza Creio eu que ele deve vir com o Ratão ao lado de Tassiano ou Everaldo. Até pela posição física. Deixar os Nascimento no ataque vai ser meio que anulado. Pois é, meu amigo. Parabéns, Leiro. Temos que achipar o bunda molismo do Bahia. Tamo junto, Valdinei, Santos, Wallace. Leiro, eu acho o Ceni bom treinador, mas às vezes ele inventa sem necessidade. Juba estava bem na lateral e não estava comprometendo. Eu não entendo por que ele inventar rezinho de lateral esquerdo. Velho, você... É... Com rezinho de lateral esquerdo, Wallace, você ganha duas coisas. Primeiro, você ganha um pouco mais de segurança defensiva, né? E você pode ter ali, inclusive, uma saída com três zagueiros com rezinho fazendo o que, ele, o que a gente gosta que ele faça, né? Que é a saída pelo lado esquerdo como um zagueiro vendo o um jogo de frente. E você ganha o Luciano Juba com, com uma opção mais adiantada. Aliás, o Luciano Juba fez uma partidaça contra a equipe do GQE jogando dessa maneira, como um meia pelo lado esquerdo, né? como um meia esquerda. Então, eu acho que não é somente você colocar o Resende na esquerda porque o Juba não estava comprometendo. Beleza, o Juba não estava comprometendo, mas a gente ganha a opção do Juba lá na frente. Né? Então, eu acho que isso é muito mais é, é, legal de se ver do que ver o Juba na lateral esquerda, entendeu? É, Lênin, depois coloca aí uma meta para a galera ajudar a comprar de novo o Tactical Pad. É, eu vou ter que colocar essa meta mesmo, porque tá puxado aqui, viu? Pedro Machado, namorar moral, esse tipo de coisa não deveria ser reproduzida, não tem lógica nenhuma. Pois é, Pedro, exatamente, né, sobre perder o Bavi. Parabéns, Leiro, Boleiro, parabéns, sócio de você. Sócio das suas, as minhas palavras. Tamo junto. Uh, João Batista, bom dia, Leiro. Tem alguns torcedores do Bahia que tem que ser estudados pela NASA. Temos um excelente lateral e ainda estão reclamando. Pois é, velho. O cara tá no momento? Não. É bem verdade. Ele tá precisando re recuperar a boa forma. Mas é um grande lateral, né, velho? É um grande lateral, né? Eu vivi pra ver a torcida do Bahia pedir Cici -se -se no lugar de Gilberto, velho. É verdade, Murilo Lima. Verdade. Verdade. O Bahia deveria trazer Pedro Lima do Popote e Matheusinho do Vice. Pedro Lima é bom jogador, tá? Bom jogador. Agora é um jogador que vai custar caro para tirar do esporte, né? É um jogador de seleção brasileira de base, então é, é por aí. É... Manuel Quino, 352. Marcos Felipe, Canu, Rezende, Cuesta, né? No caso, Cuesta vai ser pelo meio e Rezende pelo lado esquerdo. Luciano, Juba e Gilberto como alas. cara Alexandre, Jean Lucas, Everton Ribeiro, Cauli e Pode ser também. Você saca o Everaldo e tem o Luciano Jobo como ala pela esquerda. Não é nenhum absurdo, mas eu acho que ele não vai sacar o Everaldo, tá? Eu acho que ele não vai sacar o Everaldo. É... Jogo contra o G, que era semifinal e nem tinham 30 mil pessoas de direito. O pessoal só fala de capacidade máxima quando sentem porque se não for assim, eles esquecem. Pois é, né? É o que eu falo. É... Marco Aurélio. É... Bom dia, Leiro. Abraço. Lembra que ofereceram de bagulho? Muitos não queriam. Inclusive você. Agora ele tá fazendo gols à besta no Juventude. Sim. E aí? Tá lá no Juventude e a gente tem aqui Estupinha com o mesmo número de gols que ele na temporada. É, Gilberto tem cinco, Estupinha tem 4. E aí? Pronto, simples assim. É Veralo tem cinco, Estupinha tem quatro e Tassiano também tem cinco. A gente não tem uma figura centralizada de camisa 9, mas a gente tem vários jogadores fazendo gol. Por meio ele continua no juventude, velho. É, acabou. Ele tá na juventude e não adianta ficar tirando um pelo leite derramado, não. É... Ramon Rivas, bom dia, Leira. A em posição física do vice no primeiro jogo foi muito mais por conta da falta de competitividade do Bahia. Eu entraria com o Biano no lugar deverado de para você brecar o avanço de Zeca, mas Zeca não avançou no Bavi, véio. Zeca não avançou no Bavi. Né? Zeca ficou sustentando lá atrás. Né? Zeca não, não, não foi um jogador de imposição. Pelo contrário. Ele segurou na linha para poder Oswaldo fazer o que queria fazer, né? Então, é isso. Gustavo Pinho, eu iria com três zagueiros para ter cobertura dos alvos, porque no primeiro Bavi os pontos do vice deitaram pelos lados. Principalmente do lado de Gilberto. É, Ramon Rivas, lembremos que o esporte, que contra o esporte, que é um time mais físico, que o time no vice, quem jogou foi Biel no Barra Disney. Ele não jogou por problemas de saúde, não por opção. Aí né, Sandro é, ler Nos jogos que dão 48 mil, certamente dariam um 60, 70 ou até mais. Isso naturalmente aumentaria a média, mas é isso, Sandro, aumentaria por, por besteira porque esses jogos que dão 48 mil são jogos é, é, raros de acontecer. A, a torcida do Bahia é, é uma torcida constante. É uma torcida que bota 35, 30, 35 mil por jogo, beleza. Mas não é uma torcida que estoura ingresso todo o jogo. Né? Não tem sido assim, os ingressos são caros, né? os sócios torcedores é, tomam boa parte do estádio. Então, não tem sido assim. Né? Eu, eu tenho um levantamento, se eu não me engano, acho que é do S Números ou é do Rank CBF. Acho que o Bahia só conseguiu estourar na nova fonte nova a quantidade de ingressos, acho que 18 ou 19 vezes, até hoje. Então a gente não está falando de jogo 48 mil pessoas todo, todo, todo final de semana, né? Para aumentar exponencialmente a média de público. Né? É por isso que eu tô falando. É... é claro que vai aumentar alguma coisinha, porque você vai ter um jogo ou outro ali com uma capacidade máxima, mas não é frequente, isso não é frequente, né? É isso que vocês têm que entender. É... Larissa Viana, bom dia, Leroy, você acha que Joaquim resolve com Cuesta nosso problema defensivo? Rapaz, resolver, resolver é uma palavra muito forte. Eu não acho que Joaquim seria também uma sumidade maravilhosa, zagueiro e, sabe? Mas eu acho que ele é melhor zagueiro pela direita do que dos do que a gente tem hoje no Ellen. Joaquim este acho que é uma dupla mais que se complementa melhor do que Canu e Cuesta, por exemplo. Na minha opinião. né? Na minha opinião. Bom dia, Leira. Amanhã eu irei de Caio Rock na esquerda. Correr atrás do Vovó Oswaldo com o vai ser osso. Que nada, pô. O tem velocidade. E Caio Rock sem ritmo. Depois de ter jogado é, a partida praticamente inteira contra o GQ, é tô fora. Aí é você pedir para perder. É você pedir pra Oswaldo fazer o que quiser ali. Portal Tricolonete, com uma partida de jogo no meio, acredito que vira opção é, para Caio e Everton Ribeiro daqui para frente. Caio Rock pode ser alternativo na lateral por ser da posição, verdade. Dudu Santana, muito bom dia, galera. Tricolô que atrasado, porém presente, e obrigações de YouTube, cumpridas. BBMP, rapaz, vamos jogar sem referência na área, pode estar dando certo. Ataque mais positivo. BBMP, mais ou menos, né, Dudu? A gente tem alternado muito, né? É, Everaldo, ele tem jogado em alguns jogos, outros não. Os jogos que ele fez contra é, Caxias e Ceará, ele fez gol e assistência, então. Ele tem participado bem, né? Por mais que ele seja um jogador que saia muito da área, que de, de, de fato não seja uma referência como um nove paradão, mas tem isso, né? Com a boa partida de jogo no meio, eu acredito que vira a opção do, do. opção para a Victor Ribeiro e Kairoca pode ser uma opção na lateral, né? Pode ser. É uma, uma alternativa para a Resende na lateral esquerda, tá bom? É isso, galerinha, por hoje é só. Obrigado pelo carinho de todos. Não se esqueçam de se inscrever no canal se ainda não forem inscritos, ativar as notificações e, claro, deixar o like. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro. O melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre o nosso padrão de aço. Meta aí pelo menos 500 likes, são mais de 500 pessoas ao vivo. Então já deveria ter batido essa meta, são 512 nesse momento, tá? Nossa próxima meta de 32 mil inscritos e as nossas redes sociais, info.baiano, Instagram. Infobaía no Twitter e as minhas redes pessoais, arroba Leira do Info, tanto no Instagram quanto no Twitter. Lembrando, às 8 horas aqui no canal, live conjunta com a galera do Canto Rubro Negro, fazendo mais um skint Bavi para esse grande jogo, esse grande duelo de amanhã pela Copa do Nordeste, tá bom? Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo carinho, tamo junto, até mais tarde e bora, Bahia!